Piada do dia, piada do dia. Aqui nós estamos transparados, uma piada do dia aqui. Um casalzinho, né? Se mal de juntar dinheiro, vai comprar um porco, falar pra mulher, falou pro marido, né? Vai pro todo dia nós põe R$5 cada um nesse porco. No fim do ano nós abre. Aí fizeram a aposta lá, disse, pra guardar o dinheirinho. Foram colocando o dinheiro, quando foi no fim do ano, nós foram abrir esse porco. Adivinha o que deu? Aí ele tinha nota de 10, de 20, de 50, de 100, de 200. Aí o cara falou pra mulher, que diabo é isso que tá acontecendo nesse corpo? Nós nem só pode R$5. Ela falou, você pensa que todo mundo é de mão de vaca igual a você, ó? Já tem até de 200. Que chifre da porra. Então o lobo guará pegou a mulher do cara.